Doutor Laertes, onde fica posicionada a cicatriz do lifting facial? Legal, Vânia, boa pergunta. As cicatrizes do lifting facial, por estarem na face, a gente tenta fazer ela com bastante capricho, colocando nos contornos anatômicos, da região do rosto que a gente já tem. Eu vou mostrar aqui para vocês, utilizando as imagens do artigo do Dr. Timothy Martin, um cirurgião plástico norte-americano que eu admiro bastante. Vem cá. Então, essa daqui é mais ou menos como a gente faz a cicatriz, né? A gente faz a cicatriz justamente na frente da orelha, contornando toda a anatomia da orelha, de modo que a cicatriz se perca nessa região, tá? Então ela desce aqui no lóbulo da orelha, contorna o lóbulo da orelha, sobe por detrás, contornando bem justo o sulco da orelha com a cabeça, sobe e desce nesta região aqui, tá? Alguns cirurgiões gostam de, ao invés de descer nessa região, entrar na linha do cabelo. Na minha experiência, eu prefiro descer aqui porque eu acho que a gente consegue retirar mais pele da região do pescoço. Em algumas situações, eu gosto também de subir um pouquinho na região da costeleta da paciente ou do paciente, né? Em casos onde nós temos que tratar bastante flacidez na região da bochecha. Essa cicatriz normalmente fica de excelente aspecto, na grande maioria das vezes. É claro que a cicatrização depende de paciente para paciente. E aqui eu vou mostrar um exemplo para vocês dessa cicatriz, né? Então, aqui uma paciente com 4 meses de cirurgia. A gente faz a cicatriz contornando toda a anatomia da orelha. E no caso dela, a gente subiu um pouquinho aqui. Só que nem dá para ver. Em casos onde nós temos que tratar um pescoço que é muito flácido, bastante excesso de pele, temos que reposicionar o músculo, este tipo de cicatriz faz-se necessário, né? A gente pega bem a prega submental e a gente faz uma cicatriz aqui de 3,5 centímetros. A gente descola toda essa região em amarelo, comunica uma região com a outra, né? E a cicatriz fica bem aqui. Eu vou mostrar para vocês uma paciente. Com mais ou menos uns 6, 7 meses de cirurgia, essa é a qualidade média da cicatriz, sabe? Então aqui fica uma cicatriz de excelente qualidade, mas é claro, a cicatriz, mais uma vez, varia de paciente para paciente. Ok? Espero que tenha ajudado. Um abraço.